E finalmente foi revelada a carta Gigante Elétrico. E hoje nós vamos jogar aqui, eu vou mostrar pra vocês tudo sobre ela ao vivo aqui no canal Bruno Clash, o Gigante Elétrico. E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês. E galera, é o seguinte, já estamos de volta e estou aqui dentro do Clash Royale, rapaziada, porque hoje nós vamos jogar com essa belezura aí do lado, rapaziada. O Gigante Elétrico, ó que beleza, hein? Olha que da hora essa carta aqui, tá linda demais. O Gigante Elétrico, cara, meu amigo. Bom, algumas coisas aí que a gente já consegue ver por aqui, hein, rapaziada. 8 de Elixir, 8 de Elixir, uma carta épica. Olha, 8 de Elixir, carta épica. Já tá no nível máximo aqui, a gente vai ver aí como ela funciona. Eu sei que eu acertei no vídeo anterior, eu falei que ela tinha, ele tinha, provavelmente podia ter alguma coisa nas costas. Ele tem mesmo, quase uma Tesla nas costas deles, né? Bom, nas costas dele. Bom, os dados dele aqui tem aí o dano, 2, 3, 1 de dano, dano por segundo 110 por segundo, né? Porque ele vai batendo também. Tem ali o dano na torre, né? 120, pontos de vida 4.632, boa. Muito bom. 2.1 velocidade do impacto, né? Ele é lento, é devagar, né? Como o Gigante Real também. Duração de paralisar, ele tem ali o stunzão de 0,5 segundos, hein? Alvo construções e alcance físico médio. Então ele é uma carta muito específica. Vamos ver como vai ser aí a utilização do nosso queridíssimo Gigante Elétrico. Então, sem mais conversinhas, bora pro jogo, eu quero ver como tá ele na arena. Então, partiu! Bom, rapaziada, já chegamos aqui, estamos dentro da arena e vou mostrar pra vocês agora como funciona a nova carta. Olha que doideira, e calma, calma que tem surpresa ainda neste vídeo. Se eu fosse você, eu não saía daí, cara, calma, calma. Bom, vamos lá então, colocar pela primeira vez na arena 8 de Elixir. Olha, tem umas coisas ali, tem tipo uma área ali dele que tá meio que eletrocutada, é uma base, não sei. Bom, agora eu tô na outra conta. Vamos botar aqui, ó, uma fornalha, pra ver o que ele faz com a fornalha. Se ele faz algo, né, se dá alguma ação. Não tem ação, galera, não tem ação. E se eu colocar uma gangue de goblins aqui, hein? Vamos ver, ó, vai dando dano. Nossa, olha isso, matou tudo. Matou tudo, rapaziada. Meu amigo, matou tudo, mano, olha que doideira. Bom, o que a gente já percebeu é que ele só ataca quando é atacado, né? Ele só ataca construções de perto. Porém, quando ele chega ali, ó, vamos colocar ele de novo. Quando ele chega próximo a alguma carta que esteja batendo nele, aí sim, ele começa a bater. Quando bate, pelo jeito é forte, ó. Vamos botar aqui, ó, três cartinhas rápidas, só pra ver o que ele vai fazer. Dá uma olhada nisso daí, hein. Vamos ver se ele vai fazer alguma coisa, por enquanto nada. Vocês veem que não faz nada, nada, nada. Tranquilão, ó, agora ele já começa a destruir tudo. Vamos colocar agora o exército de esqueletos. Será que ele dá conta de tudo? Vamos ver, olha, ah, na moral, que é isso, ele ainda bate bastante. Vamos dar aquela fúria ali pra ele bater mais, ó, tira ali bastante. Olha isso, o dano que ele vai dando. Além da batida, ele tem o choque, né. O choque ali, o dano de choque. Que loucura, rapaziada. Bora mais uma. Bom, bora lá, já coloquei aqui a nova carta na arena, o Gigante Elétrico. Agora vamos dar uma olhadinha se ele vai conseguir atacar também aéreo. Será que ele funciona? Eu vou colocar aqui agora morceguinhos e vamos ver o que ele vai fazer. Será que ele vai atacar também aéreos, alvos aéreos? Vamos ver se dá certo ou se ele passa batido e não toma dano. Ó, já acabou com tudo, hein? Já acabou com tudo. Vamos defender com um barril de goblins? Ó lá com o barril de goblins, hein? Vai tomar dano ali, ó. E aí, meu amigo, já era, ó. Vai dando dano ali. Conforme ele é atacado, ele ataca também e consegue dar o seu dano. Bom, bora dar uma olhada em mais alguma interação. Mas antes, uma outra novidade pra vocês. Se liga só nessa novidade. Olha que legal, a nova tela de abertura, rapaziada. Eu vou dar uma pausa aí e vou mostrar pra vocês agora aí ao lado como tá. Olha que bonita como tá essa tela de abertura. Tá linda demais, não tá? Muito bonita. Então, bora lá, vamos ver como acontece aí a interação do Gigante Elétrico com outras tropas. Beleza, já coloquei o meu Gigante Elétrico aqui atrás e agora a ideia é ver se ele consegue destruir algumas outras tropas. Vamos tentar dar uma olhada agora com os dragões de esqueleto, hein? Olha que doideira, bora lá. Colocar aqui então, já no outro celular, e vamos ver se ele vai dar dano ali, hein? Será que ele consegue dar um dano? Será que ele consegue destruir? Não sei, hein? Ó, tá sendo atacado ali, ele começando a dar dano. Olha lá o dano que ele vai dando nos dois ao mesmo tempo. Ele vai pegando ali o tudo que tá na área ali, que vai atacando ele.
vai tomando dano também. Incrível, né, rapaziada? Animal, animal. Bora fazer o seguinte, vamos jogar outro do outro lado já e vamos fazer uma interação com várias cartas. Será que ele consegue se livrar de todas? Bora lá, então. Já colocar aqui, ó, as cartas. Bora ver se ele vai se livrar de tudo isso daí, cara. É muita coisa, né? Eu acho que não. Aí já é de... Meu amigo, ele acabou com morcegos, exército de esqueletos e também os goblins. Caraca, moleque! Bom, galera, agora o teste que eu quero fazer com vocês e mostrar pra vocês é contra uma mosqueteira. Porque, por exemplo, ele não bate em nada que tá longe dele, só naquele raio que tem no chão, né? Então bora dar uma olhada aqui o que vai ser esse confronto, se ela vai realmente só tomar o dano quando estiver chegando perto. Ó, vou colocar minha mosqueteira aqui atrás e a gente vai poder ver que ele só vai dar dano mesmo quando a mosqueteira estiver dentro daquela área. Até agora nada de dano, agora capaz de dar dano. Ó, já deu. Beleza? É isso, rapaziada. Vamos clonar ali, vamos ver o que acontece. Clona de novo, olha que doideira. Clonamos mais uma vez, que maravilha. É muito choque, né, rapaziada? Incrível, incrível, incrível. Bora botar do outro lado agora e vamos ver o que acontece ali. Olha que bonito ele vermelho, né, rapaziada? Da hora, bonitão, hein? Tá bonitão realmente, ó. Contra o espírito de gelo, vamos ver como vai ficar a doideira ali, ó. Já vem ali. E na sequência, vou colocar uma outra coisa, hein? Vou, ó, você viu que já... deu a travada, vamos ver um contra o outro. Eles passam direto, dá dano. O que acontece? Nada, rapaziada. Não acontece nada. O dano que ele tá dando lá é na princesa, rapaziada. Agora, olha o que acontece se eu colocar isso aqui, ó. Tudo isso daqui, ó. Tudo isso daqui, rapaziada. Será que destrói? Será que destrói? Acabou com tudo, rapaziada. Olha o dano. Cara, essa carta tá roubada, mano. Tá muito roubada. Muito roubada mesmo, mano. É isso, mano. Fiquem de olho porque o gigante elétrico tá disponível logo mais pra gente. Então, mano, vai ser incrível. Tô brincando com ele, tô testando, fazendo várias zoeiras. E tá legal demais, rapaziada. Comenta aqui embaixo se você quer que eu crie um vídeo com o gigante elétrico contra todas as cartas do Clash Royale. Comenta aí, que se eu curtir a ideia, eu posso fazer pra vocês, beleza? Então é isso, manos, fique ligado, porque a qualquer momento eu posso voltar com mais notícias da atualização do Clash Royale. Centésima e uma carta? Pode ser. Se liga só, se inscreve no canal e não perde. Um abraço, falou e foi! Ouvi dizer que quem curte e se inscreve se sai melhor nas batalhas. É só boato. Inscreva-se! Inscreva-se!